Daí pessoal, hoje vamos fazer um vídeo um pouquinho diferente. Um teste de resistência com o Phantom 4. Afinal, qual a velocidade do vento ele aguenta? No site da DJI informa até 10 metros por segundo, o que corresponde a 36 km por hora. Mas não vamos testar nessas condições, não teria graça alguma. Então pegamos 2 dias de vento um pouquinho mais forte para esse teste. Nesse site que vocês estão vendo, informa a velocidade do vento pelo mundo, em tempo real. E fica registrado os dias anteriores também. A localização ali está do meu bairro e a altura selecionada 850 hectopascal, que corresponde a 1.450 metros em relação ao nível do mar. Curitiba está a mais ou menos 950 metros do nível do mar, mas no site não tem valores intermediários. Então nessa altura a velocidade do vento está em 60 km por hora. Todos esses links estão na descrição do vídeo para vocês mesmos verificarem depois. Veja como está o movimento dessa árvore, na qual o drone está pairando na frente filmando. Veja como os galhos se mexem. Pelo AV Forecast, o vento nesse local está de 53 km por hora, com rajadas de até 89 km por hora. Podem ver que o drone se mantém parado, estático, mesmo com vento forte. Agora posicionei o drone em outro ângulo, por trás da árvore. Aqui aconteceu algo curioso. Podem ver que o drone estava parado, não estava dando comando para ele, e por dois momentos ele se mexe alguns metros e volta para a posição original. Depois novamente, ele sai da posição e volta. O drone nesses dois momentos não estava conseguindo vencer a forte rajada de vento. Até os pássaros nesse dia estavam voando baixo, para pegar menos vento, de tão forte que estava. Aqui outro ângulo, estava filmando o drone pairando atrás da árvore. Mas é claro que só esse teste seria pouco para testar a resistência e potência do nosso equipamento. No início do vídeo vocês puderam ver a força do vento do topo do Pico Paraná, a montanha mais alta do sul do Brasil. E novamente, veja como está as nossas roupas, com o vento forte que fazia nesse local. Mesmo assim, o drone aguentou fazer a filmagem perfeitamente, indo a quase 1 km de distância e 500 metros de altura. Logicamente, o trajeto do drone foi contra o vento. Também não usei o modo Sport. Esse modo, por gastar mais bateria e dar mais potência para o drone, ficou como uma opção de emergência, caso o drone não conseguisse vencer o vento. Em alguns momentos, podem verificar nas setas que estava com potência total contra o vento, 100% dos motores. E a velocidade que o drone vencia o vento chegou a ser 1,5 km por hora. Na tela do tablet, direto aparecia aviso de vento forte. Já tinha desistido de tirar o aviso. Fechava ele e já voltava de imediato. Lembrando a todos que nesse local não tem nenhuma rota de avião, nada passa por aqui. A rota mais próxima está a 60 km de distância e os aviões passam a uma altura de 6 km. Aqui não estávamos nem a 2,5 km de altura. Gostou demais desse teste? Então já desce o dedão no like e se inscreve para não perder os próximos testes. Até a próxima!